A veterinária de Ó de Animais. É perfeito! Vocês conseguem ver isso? Aqui nós veremos as estrelas. Aqui ficarão nossos lanches. E aqui nós poderemos brincar. Aqui faremos nossas cantigas. E nossas, coisinhas bem pra lá. E o melhor, assaremos marshmallows bem aqui. O que acharam? Adoramos! Maravilha! Essa vai ser a melhor festa do pijama de todas! Para trás! A coisa agora vai começar a queimar! Bem, vou mostrar a vocês o melhor jeito de assar um marshmallow. Cuidado com o fogo! Você vai se queimar! Cuidado, Dragolinho! Você está muito perto do fogo! Mais uma vez. Na verdade, acho que... Cuidado! Billy! Ouvi um grito bem alto vindo da Ode Floresta. Estou indo dar uma conferida. Um grito? Essa não. Me envie a localização, por favor. Sim, Ó de Animal. Precisa de ajuda? Chamamos a Billy. A veterinária de Ó de Animais. Estão todos bem? Na verdade, O não. nosso amigo queimou as patas! Ele se aproximou demais do fogo. Não se preocupe. A Billy já está a caminho. Ela vai ajudar. Aí vem ela. Já nos vimos antes. Odoscópio, vamos! Metade coelhinho, metade dragão. É o nosso amigo Dragolinho. E parece que ele sofreu um pequeno acidente. Eu estava acendendo a fogueira para a nossa festa do pijama e cheguei perto demais. Essas queimaduras parecem bem graves. Vamos ter que levá-lo até a clínica. Mas, nossa festa! Melhor ir com a Billy, Dragolinho. Suas patas são mais importantes agora. Tá bem. Mas esperem por mim. Volto assim que a Billy cuidar de mim. Devagar, time. Queimaduras podem doer muito. Muito bem. Vamos ver o que o raio-x nos mostra. Como eu suspeitava. 4 patas queimadas que precisam de cuidados. Só 4? Mas eu tenho 1, 2, 3, 4. Uma coisa por vez. Precisamos esfriar a queimadura. Você consegue voar? Aham. Por aqui, por favor. Imagino que você tenha um aparelho de esfriamento super rápido. Suponho que uma pia seja tipo um aparelho. Um pouco de água fria em cada pata vai baixar a temperatura. Se você tivesse uma mangueira, poderíamos lavar as patas de uma só vez. Rox, você pode, por gentileza, secar as patas do Dragolinho enquanto pego pomada e curativos? É pra já! Deixa comigo! Você realmente está louco para voltar à festa do pijama! Só que, bem... é minha primeira festa do pijama. Essa pomada vai ajudar a sarar. Mas receio que você não vai poder usar as patas pelo resto da noite. A noite toda? Mas minha festa é do pijama. Não se preocupe, Dragolinho. Te faremos companhia, certo, equipe? Pessoal? Ei, aonde eles foram? Você se sentirá melhor quando te levarmos para a sala de recuperação. Espero. Então é aqui que minha equipe se meteu. Já que o Dragolinho não conseguiu ir à sua festa do pijama... Ela veio até ele. Sem a fogueira, obviamente. Obrigado.
Vocês estão todos convidados. Essa vai ser a Melhor festa do pijama de todas! Nós salvamos todos os animais em apuros. Graças a Billy, vocês estarão sempre seguros.